Espero que vocês tenham gostado do cover de hoje. Vou pedir para vocês deixarem o like de vocês aqui no vídeo. Vou pedir para vocês compartilharem o vídeo com os amigos. Para vocês não se esquecerem de se inscrever no canal, clicando na bolinha que vai aparecer daquele ladinho ali. E de assistir aos outros vídeos, clicando no videozinho que vai aparecer desse lado aqui. Um beijão e até o próximo vídeo.